quiero chamba sin arco. ¿Será que él colocó mi mar en agua? Duro. Ego, Guilherme, para de fazer nojeira! Fazendo, Guilherme? Guspe no sofá. Ah, Guilherme, pelo amor de Deus, não vai comer mais aí não também, vai começar aqui na aula. Na mesa. Cadê o resto? Calma,
bonito, uma casa.